Cruzinho, eu? É você mesmo, menina boba. Sabia que você é esquisita? E essa roupa aí de canguru, você acha que alguém usa isso daí? Não fala desse jeito. Você não toma banho, não? Nunca tira essa roupa? Esquisita. Mas eu gosto dessa roupa. Sabia que é boba quem brinca com esses brinquedos aí? Me dá. Eu vou levar embora. Me dá isso daí. Não. Sua a minha. Estranha. Feiosa. Feiosa. Sua feia. Nananã. Feiosa. Esquisita. Sua feia. Henry, o que tá fazendo aqui? O que você tá fazendo? Olha aqui, se eu ver você mexendo com ela de novo, eu vou te dar umas pancadas, tá vendo? Semana daqui. Quem é você? Eu sou a irmã dela, entendeu? Eu sou a irmã dela, é isso que a irmã faz. Defende uma outra. Olha, se eu te ver por aqui, olha... Não. Você não queira me ver por aqui, entendeu? Eu fico brava. Quando eu fico brava, olha... Ninguém me segura! Você vai ver, eu vou contar tudo pro meu irmão! Não liga pro que ele falou, viu? É tudo mentira, você é ótima. E se acontecer alguma coisa, você pode me chamar, viu? Irmãs são pra essas coisas. Ah, minha filha, a mãe tá tão orgulhosa de você e pelo seu casamento. Sim, eu tô muito feliz também, dá pra acreditar, mãe? Muito ótimo. Você lembra do Rodolfo? Rodolfo, menino bonito, lembra? É verdade, ele era bem bonito mesmo. Era todo musculoso, lembra? Seu posto dos 10 anos mais nova. Para com isso, mãe, não fala essas coisas dele. O cabelo dele era muito bonito, né? Brilhava mais claro. O cabelo do Carlos, né? A gente tem que concordar. Que cabelo que é aquele? Sempre tem um negócio de vermelho saindo aqui. É verdade, aquele cabelo dele é engraçado mesmo. Não sei da onde que ele tirou aquilo, né? Deve ter puxado ao pai, não sei. É. Mas sabe de uma coisa, mãe? Eu prefiro assim. A gente se completa, ele me entende. E eu sei que ele é a melhor pessoa que eu podia arrumar. Nosso casamento vai durar pra sempre. Ai, que fofinha. Você sabe local onde alguém inicia uma viagem? Com... 14 letras? Parte ativa de um leilão. Casamento em inglês. Quer saber de uma coisa? A gente podia almoçar fora hoje, né? Sair pra almoçar? Você tem um restaurante ótimo, ao ar livre. Eu acho que você vai gostar. O que você acha? Tá. Querida, eles vendem um peixe aqui que tu vai adorar. Vim aqui com a mamãe uma vez e ela achou o máximo. Nós vamos querer o peixe, tá? Bicurrucha, quer dizer, Claudete, quanto tempo, como é que você tá? Oi, tudo bom? Como você anda fazendo da vida? Maravilhosa, menina, esse dia eu tava pensando em você, até acredita que eu sonhei contigo noite passada. É seu marido dela, tudo bom, como é que tá? Uhum. Marido, sabe, casamos, marido. Né, amor? Sempre engraçado. Claro. Então, Claudete, eu vou indo, tá? Foi muito bom te rever. Claro, tchau. Não gostei dele. Bobagem, isso? É só um amigo antigo, faz muito tempo. Pare de ser ciumento desse jeito. Ô mãe! Vamos ver com quem já tá conversando. Facebook. Quem que é João? João? Professor de inglês. Pra que fazer inglês? Tem necessidade? Não tem necessidade. Pedro? Pedro. É, vamos olhar WhatsApp. Que não, se não me engano. O que significa isso? Você tá mexendo no meu celular? Tá olhando mesmo, pra ver se não tava falando com o macho. Onde assim você pensa que me engana, mas eu tô de olho. Tava falando com aquele Rodolfo, né? Rodolfo, o nome dele, né? Ai, mas era só o que me faltava, eu não acredito. Olha, eu não sei o que tá dando em você ultimamente, mas você tá muito estranho, muito. Já procurou alguma vez hotel na internet? Você reparou a quantidade de preços? O que eu fui fazer? No mesmo quarto pode ter? Tia, que mexe nessa, olha ela! Demora 3 anos pra conseguir uma mulher!
Privar o compadre agora, mais de 700 eu perdi mais uma placa de reservas de uma só vez. Você está com problema no seu relacionamento? Você acha que não tem mais jeito? Você não sabe o que fazer? Quer resolver o seu problema? Então vou te mostrar neste programa agora. Primeiro passo. Todo homem tem que ser masculino. Todo homem tem que ser autossuficiente. O homem... Esse carro aqui, por quanto que o senhor consegue me fazer ele? 37 mil, tá barato, hein? E aí, vamos levar? O senhor parcela? Parcelo? Eu tô pensando em mais ou menos umas 365 vezes. Eita, então tem que ter entrada. Entrada? Sim, o que você pode me dar de entrada? E de entrada, sei lá, talvez a minha mãe. Eu prefiro em dinheiro. Fechado, fechado. Oi, amor. Eu ia trazer flores pra você, mas aí a moça falou que não tinha flores. Aí eu trouxe pra você esse vasinho aqui de suculentas pra mostrar que eu te amo. Querida, você não vai acreditar. Você sabe o quanto eu te amo, né? Pra provar o meu amor pra você e você nunca duvidar disso, eu fiz uma tatuagem com seu nome, quer ver? E aí, o que você achou? Querida! O que você achou do meu novo visual? Tava cansado também daquele velho visual, dei uma recalcitada e agora eu também parei de usar aqueles óculos cafona também. Tô usando isso aqui, escuro, de sol. O que você acha? Tô bonitão? Tomar um banho.